Olá, meus amores, estou eu aqui de volta. Toda quarta-feira é dia de dose dupla aqui no canal. Hoje à tarde eu postei um vídeo para vocês falando sobre Juliette e Luan Santana, tirando todas as dúvidas, gente. Quer tirar dúvidas? Quer saber por que Juliette não aceitou fazer mais o clipe com Luan Santana? Assista esse vídeo que eu estou indicando aí no card e vocês vão poder fazer a opinião de vocês, formar a opinião de vocês com base em fatos. Assistam o vídeo que vocês vão gostar. Bom, nesse vídeo de agora, nós vamos fazer um resumão para você de No Limite, segundo episódio, que aconteceu ontem à noite na Globo. Olha, rolou treta. Rolou muita dificuldade, gente querendo desistir por causa de tempestade. Rolou uma nova eliminação. O programa foi incrível. Vamos agora ao resumão. Sejam bem-vindos ao Algo Mais com Deise Mello. É isso aí, meus amores. Eu quero saber, vocês estão assistindo No Limite? Eu tô assistindo, eu adoro o programa, tô acompanhando e toda quarta-feira estarei aqui apresentando para vocês esse resumão delicioso. Olha só os destaques desse resumão, hein? Eliminação de Angélica, discussão de Iris e Angélica sobre prostituição, isso aí rendeu polêmica, está rendendo polêmica na internet e tem mais. Tempestade com muito sofrimento para os participantes. Teve gente que pensou em desistir. E também dificuldades com higiene pessoal. Então você vê aí que o resumão tá legal, né? Tá super legal. Vamos assistir. Se você não tá acompanhando o programa, assista agora. E também tem o primeiro episódio aqui no canal para vocês saberem como é a dinâmica, tudo que rola em No Limite. Agora, antes da gente começar esse resumão, eu quero falar para você o seguinte: deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para vocês acompanharem todas as nossas novidades. E olha, não tem hora para colocar vídeo aqui não, viu? Tem dia que eu coloco 11 horas da noite. Depende muito dos acontecimentos. Então fique ligado. Adicione aí o sininho para que você possa acompanhar em tempo real tudo que a gente coloca no canal. E tem mais, eu quero você no meu Instagram também. Me segue lá para a gente bater um papo reto todos os dias pelo direct. Vocês vão acompanhando meus stories, né? Porque eu tô sempre falando que rola aqui no canal. Enfim, é um lugar super bacana para a gente se conhecer melhor. Sigam-me no Instagram. Então agora vamos ao nosso resumão do segundo episódio de No Limite. O programa começou mostrando as dificuldades que os participantes de No Limite tiveram para manter a higiene pessoal. Para fazer a higiene bucal, por exemplo, eles estão usando carvão e fio de cabelo como fio dental. Jéssica chegou a desabafar dizendo: "A nossa situação higiênica está bem difícil, bem desafiadora de não conseguir escovar os dentes. A gente está pegando carvão para os dentes." A primeira prova do episódio foi a prova privilégio. A dinâmica, dividida em quatro etapas, exigiu agilidade, raciocínio rápido e força física. Os participantes tiveram que subir e descer obstáculos, encaixar duas barras de madeira na estrutura, que serviria de ponte, e usar duas varetas para encaixar na estrutura, se equilibrando numa corrente. Com as mesmas varetas, cada participante teria que construir uma ponte para atravessar. Concluídas as três etapas, dois participantes de cada tribo tinham que montar um quebra-cabeça. Venceria a prova a tribo que finalizasse primeiro as quatro etapas. A tribo Carcará levou a melhor e conquistou a prova, levando um kit privilegiado de provisões e itens importantes para a sobrevivência. E durante a prova teve confusão. A tribo Carcará acabou criando atrito com a tribo Calango por apontar irregularidades sem provas, forçando André Marques a intervir com bronca. Ele disse: "Não tem ninguém roubando, aqui é tudo informado, aqui não tem roubalheira, tem que fazer o trabalho de vocês aí, e eles aqui." E depois da prova, mais clima tenso, teve discussão de Iris e Ariadna sobre prostituição. Durante conversa, Iris declarou que era importante estudar e focar em concurso para superar as dificuldades da vida.
Ariadna discordou dizendo: "Amiga, não julga. Isso é julgamento. Eu fui entregar currículo, corri atrás, mas ninguém aceitava. Não tinha nada. E você acha que eu fui para onde? Para não ser posta fora de casa? Lá para a esquina de onde eu morava. Eu tive opção? Não tive opção." Rebateu. Iris insistiu na sua ideia, se usando como exemplo por ter trabalhado passando roupa. E ouviu Ariadna encerrando o papo, destacando que a colega de convívio não podia falar o que não sabia detalhes. E aí, gente, o que vocês acham dessa discussão? Concordam com a Iris ou com a Ariadna? Deixem o comentário de vocês aí embaixo do vídeo. Mas vamos continuar com o resumão. Durante a madrugada, teve chuva forte, muito frio e sofrimento para todos os participantes. Iris chegou a comentar que pensou em desistir. "Pensei demais em desistir. Isso aqui é uma oportunidade, é um sonho. Falei, vou enfrentar o que tiver. Mas outra noite dessa, vou te falar, eu não aguento." Na prova de imunidade, dois integrantes de cada tribo foram presos por uma corda guia, com as mãos e os pés amarrados. Os outros componentes da tribo tiveram que carregá-los pelo circuito, um de cada vez, passando por obstáculos. Depois que os dois participantes foram colocados no ponto marcado, eles tiveram que se desamarrar e tinham a missão de abrir um cadeado, pegar um taco, quebrar uma caixa e derrubar os tocos que estavam na plataforma. Venceria a prova quem derrubasse todos os tocos. A tribo Carcará novamente superou a tribo Calango e se manteve por mais um episódio inteira no reality. No portal, depois de um empate e uma segunda votação, Angélica acabou sendo eliminada. E é isso aí, gente. Foi um programa bem intenso, como é todo episódio de No Limite. Teve essa conversa polêmica e eu quero que vocês falem o que vocês acharam dessa situação, qual a opinião de vocês. Na opinião sua, quem tá certa? A Isis ou a Ariadna? Vocês acham que eles vão aguentar até o final? E se vier temporal de novo, como é que eles ficam? E essa questão da higiene pessoal, gente, isso é terrível, né? Usar cabelo como fio dental é dose. Cabelo dos outros aí, né? Aí é complicado. Bom, meus amores, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem o seu like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, me procurem lá no Instagram pra gente bater um papo arretado. Estou sempre por lá também. E agradeço muito, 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 muito o carinho de todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijos.